Ó, chorona. É essa aqui. Ela é meio arredia, mas é mais fofinha. Fio é esse aqui. Certo, ó. Chorona. A pelagem dela é linda. Tá, aqui os dois. São dois bebezinhos, ó. E aqui tá a Tica, que é a mãe deles. Cadê ela? Agora pega a vira ali embaixo, pra câmera fotográfica.